18 blazer, aí eu apareço sempre com o mesmo. Mas aí tu tá pensando o que os outros vão pensar. Não? Não. Não. De certo sobre. Eu vou comer. Esse foi o show de hoje, galera. Tô melhorando, hein? Vou tomar vergonha na cara e vou me empenhar nos estudos de piano, tá bom? Mano, parece que quanto mais a gente envelhece, vira quase que uma necessidade estarmos confortáveis. A gente vai tentando deixar os nossos cantinhos aconchegantes. Não sei se isso é um sintoma, possivelmente sim. Talvez alguma manifestação de um sofrimento psíquico, não sei. Vamos deixar a teoria pra depois, por favor? Então, meus queridos, atualizações dos últimos eventos da minha vida. Eu não vou vir aqui em mais um vídeo dizer que eu tô cansado. Dito isso, tô brincando. Mas saibam que nesses últimos dias eu me sobrecarreguei sem necessidade. A minha rotina tava tranquila, equilibrada e talvez por isso tenha surgido aqueles pensamentos do tipo, dá pra forçar mais um pouquinho? Eu acho que é pouco, hein? Cabe mais. E nesse forçar um pouquinho se foi tudo. Você tenta trabalhar mais, se estressa mais, descansa menos, come mal, dorme pouco, não consegue estudar, fica burro, fica triste, não consegue se exercitar, desacelerar, ler um livro. E tudo isso por causa de uma pecinha a mais que você colocou. Não precisa, gente. Não precisa, não. O problema é que eu sei que todo mal da minha vida vem desse excesso. Eu só não sei porque que toda vez eu esqueço disso. Brincadeirinhas à parte, galerinha. Deixa eu contar pra vocês o que, que nós vamos fazer amanhã. Estou indo viajar com o meu grande amigo Pedro. Ele me fez um convite pra passar o final de semana lá na casa de veraneio dele. E isso era tudo que eu tava precisando pra desestressar um pouco e acalmar essa minha pressa em viver. Então eu vou gravar tudo que eu conseguir, uma fofoca que eu vou contar aqui pra vocês. Esse meu amigo terminou o relacionamento recentemente, então eu vou ir também pra ajudar ele nesse momento, já que foi um relacionamento duradouro e foi o primeiro relacionamento dele. Então, logo eu. Eu não sei qual é a lógica de chamar o único amigo que não tem uma vida amorosa pra lhe ajudar na sua vida amorosa. Tem coisas na vida que eu ainda não entendo, né? Graças a Deus. Mas vamos lá, né? Vou tentar dar o meu melhor. O amor
ele vem, ele não pede licença. E assim, se você quer amar muito e ser muito amado, você vai sofrer muito, né? É o preço, caso isso termine. Agora, se você quer sofrer pouquinho e ter só algumas feridinhas, então tem um amorzinho de nada, um amoreco, que aí não tem perigo. Como já dizia o poeta, quem nunca curtiu uma paixão nunca vai ter nada não. Não há mal pior do que a descrença, mesmo o amor que não compensa é melhor que a solidão. Toquinho, para. Porque a vida só se dá pra quem viveu, pra quem amou, pra quem chorou, pra quem sofreu. Eu, francamente, já não quero nem saber pra quem não vai, porque tem medo de sofrer, tá bom? Chega, chega, chega. E eu tô sofrendo agora com esse poema. Psychologists define self-talk as verbalized thoughts directed toward yourself or some facet of your life. Começa a balançar pra mim. Hã? Sei lá, deve ser alguma coisa de navio, não? Não tá ali? Eu não. Bairro, mano. Aqui é mágico. Meu negão. Ele tá muito bem cuidado. Vamos olhar aquela casa ali. Eu quero morar aqui, tá? Olha os carros, cara. Bonito. Coisa linda. Vamos invadir essa casa aqui? Não. Estouramos. Tá pra vender? Uhum. Então vamos comprar. Eu não quero saber quanto que é. Eu quero saber em quantas vezes dá pra fazer. Nossa. Que lindo, cara. Tem muita área verde, mano. Nossa, olha isso. Ah, o cachorro é dali. Olha lá o cachorro. Como é que ele entrou ali? Nossa, velho, eu quero uma casa dessa. Mas eu não quero uma casa dessa pra quando eu me aposentar. Eu quero agora. Vê se não combina comigo. Tem alguém na janela lá.
Tem? Ainda, tá vindo cachorro. Caralho. Não sei, ele vai ser. Muito bonita essa cachorra. Só turista que vem aí, né? Eu tinha barco, passarinho, tinha sogra que dizia: puxa, mamãe, não dá pra mandar eles calar a boca pelo menos. Vai tirar a parte boa, né? Muito legal. É legal. Então, a rua não tem saída pra sim. Carro. Então, praticamente só a pé. Então tá, vamos deixar o senhor descansar. Não, eu vivo descansado. Eu me aposentei e vim pra cá. Aqui é sempre férias. A gente cuida. Valeu. Obrigado, viu? Nossa, cara, eu quero ser esse velhinho, mano. Ele falou que quer voltar pra cidade e a gente que quer vir pra cá. A gente vai sentir falta daquilo que a gente não tem, né? Exatamente. A ânsia de querer e o tédio de possuir, né? Fogueira, Golo? Violão. Fogueira, marshmallow, violão. Botar a mão ali na água.